Gente, uma vez aqui ó, de madrugada. Puxa, tô assim que tá feio, já tá frio. Gente, olha só. Olha isso. Tirou esses vidros. Gente, dá pra fazer, colocar outro vidro ou fazer uma bandeja. Sim, acho que dá pra colocar resina aí nele. Sabe o que vai fazer? Um topo de mesa. É mesmo? Uma madeira inteirinha, ó. Dá pra jogar resina aqui, ó. Que linda. Qual é o valor dela? Deu 100 muito, mas perdoei, gente. Eu acho que 100 dólares. 100? 100. Olha lá, 99. Nossa, isso aqui tá lindo. 100 dólares. Eu vou levar aqui. Uhum. As coisinhas ali. Tem uns trem ali quebradinho. Talvez. Deixa eu passar pra lá. Gente, chovendo. Chovendo a semana inteira. A gente não conseguiu vir de dia. Tá até com água aí. Aqui tá cheio de... Tá chovendo muito. É mesmo. Olha, olha aqui. Olha lá um copo, um copinho. Tá inteiro, gente. Tá bom? Parece que sim. Choveu. Tá bom? Choveu mesmo. Tá chovendo mesmo. Deu uma pausa hoje, à noite. Mas de dia, né? Vamos ver. Eu acho que... Ai, foi. Nossa, tá perigoso, ó. Dois novos ali, o que que tem ali? Eu acho, não tem nada lá dentro não, mas eu acho que vai jogar alguma coisa fora de grande. Esse tá bem perigoso ali. Não tem nada. Isso aqui, olha aqui pra nós. Não sei. Eita! Nós ia passando direto aí. Abajur, bonito. Tá quebrado? Tá quebrado. Ah, mas dá, esse negócio tá funcionando. Eu acho que quebrou só o de cima. Olha, tá vendo? Deixa eu ver se tem essa caixa aqui, ó. Tem uma caixa. Olha ali, ó. Vê se tem. Acho que... Ai, aqui, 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 ó. De enfeite. Dá pra... Só umas coisinhas. Lindo. Isso dá. Olha, gente, que coisa mais linda. De mexer, né? Isso é desse negócio aqui, ó. Ó, a caixinha. Aqui, ó. A vasilha de plástico. E tem outro cabo também, eu tô vendo. Ah, que dó. Outro cabo. Ai, isso aí. Igualzinho. É igualzinho. Eu acho que era até o par. De lá embaixo, deve ser vidro quebrado. Isso aqui comprido é o que é mais. E o verdinho aí, ó. Tá vendo? Uma pedra. É. Voltando. Que é isso, Gi?
deve ser daquele aparelho que... Que você tá, abriu aí, tá quebrado, não tem? Eu não sei pra que serve isso não. Tô vendo um trem aí. Ah, é um vidro de pimenta, achei. Isso eu tenho. Esse outro tá inteiro. Que é isso? Eu não tô enxergando, não. Não, é, acho que é o cachofra. Deixa eu ver. E parece mesmo que aquele trem que eu comi. É, você não gostou, Júlio? Não. Não? Aquele lá, não, ele é bom, ele é bom. Que é isso, gente? Artichoke. É, o cachofra. Artichoke. É. Como é que você vai você comer? Esse trem é bom na salada, hein? É bom. Isso é bom. Nossa, você jogou o trem fora. Que trem fora? Lozinha. Tem. Gente, ela tá jogando o trem fora. Eu não consigo enxergar. Pega esse papelão. Aqui. Olha aqui que ela tá jogando fora, gente. Trenzinho bonitinho. Tá nem enxergando mais nada. Gente, tivemos que vir agora, porque choveu muito durante a semana. Deu outra crise de tosse, né? Eu acho que é alergia. Pólen. Agora tá o pólen. Começa o pólen, sabe? Daí deu um pouquinho de alergia e chovendo. Chovendo no mundo. Então... Levanta. Só agora, né, Gi? A gente também tava trabalhando. Nossa. Eu já vi uma sacola com coisa. Olha aqui. Olha aqui. Flor aí, Gi? Flor não. Pelo amor de Deus, flor não. É não. É uma luz de LED. Ó, umas bolas. Eita, isso aqui é bom pra você fazer artesanato. Vem cá pra você pegar. Tem flor que não, mulher. Pelo amor de Deus. Porque o lixo tá molhado. Eu só peguei ali, ó. Sim. Agora eu tô usando Temo. Temo que chama. O quê? Ah, pra comprar. Ah, minha filha, que lá é tentação. Tô viciada, não gostei. Luz de LED. Florzinha bem de Lion. Você gostou, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Eita, joga tudo aqui. Nossa, que linda. E esse lixo tá molhado. Tá molhado. E aqui tá liso. Já tá molhado, já tá... Opa. Ó. Ó. Tá com esse quebradinho. Esse aqui fica bem. Dessa... Dá pra você pintar. Eu vi o pessoal captando esses cartões e tirando dinheiro daqui. Tá? Como? A hora que passa, paga lá e ainda sobrou tipo 5 de um, 6 do outro. Só levou um monte desse cartão. E daí... Aquele dia eu ia levar, você pois falou que é. Não funcionava. Mas eu vi a menina fazendo, fiquei. Será que a gente leva? A gente é de pimenta, olha só. Por que, que faz um trem desse? Olha aqui, tem até... Pelo amor de Deus. Gift card. Segura esse daqui. Esse aqui eu carrego, tento passar ele no... Tenta comprar ele. Querendo passar os negocinhos e comer lagosta. Hoje eu vou saber. Comi lagosta? Eu comi lagosta, não. Mentira. Não fala dessa história dessa lagosta, não vou até chorar. Agora de fora. Não, e pra completar, eu comi pão com ovo de manhã, que delícia. Oh, delícia, a gente tem que... Quem é que gosta de pão com ovo? Todo mundo, né? É bom demais da conta, né? Não tem ninguém que gosta. Meu filho não gosta de ovo. Ah, não. Não, filho ainda não. Ele dá ânsia mesmo. Gente, essas flores fica muito bom pra mim. Muito bom. Se eu tivesse molhado, ele dá tudo. Entendeu? Tá lá essa parada. Essa rosa aqui, ó. Ui. Eu não gosto de flor, não. Você não tá levando essas? Como eu não tô levando? É porque tá muito molhado. Eu tô separando. Esse daqui, ó, fazendo assim, docinho. Dá uma olhada ali enquanto ela cata. Você não tá tapete jogado aqui, rapaz? Não tá tapete? Não. Papelão. Ah, é? Eu não posso catar, não. Porque o povo falou que eu que mando. Cara, não, eu tenho que ficar aí te mandando. Eu tenho que ficar aí te mandando, porque o povo falou que eu que te mando. Para. Cata isso aí, Rosana. Cheio de planta aí. Ai, eu queria. Olha que coisas lindas. Cata, cata tudo. Ó, tem mais coisa no canto.
Ai, Jesus amado. Gente, tem muita pontinha bonitinha. Olha essa. É rosa, verdadeira. A mulher das fro. E a mulher das fro. Essa caixa aí. Tem uma máquina aqui. De quê? Que isso, Rosanto? Puxa ela pra cima. Não conheço, não. Vambora. Cartucho de torneira? Eu não conheço, não. Cartucho de negócio de... Impressora. De impressora, tem. Acho que não é de impressora, sei lá. Ele seca. O que é isso? Tá inundado. Ah, esse já tava aí. Tomou chuva. Gato por lebre. Eu achei que era uma manta de neném. Manta de neném, vai nessa. Não tá nem escutando. Sabe o Mr. Magu? Quem é esse Mr. Magu? Você não conhece o Mr. Magu? É aquele carequinho cego do desenho. Tá arrasando isso aqui. É, vira ele pra nós ver o que jogaram dentro dele. Veja aí. Eita, cara, vai fora. Tem que deixar quieto. Deixa bem quietinho. Isso aí tá muito. Esse leite tá nojento, né? Vamos embora. Uhum. É aqueles bonequinhos. O que, que é isso que tá aí caído aí? Hã? Uma coisa. Nada, bora. Isso aqui a gente quase nunca olha. Essa madeirona aí pra você é boa, hein? Uhum. A torona de fazer pé de armário. E ele é alto nesse dumpster aqui? Então aqui tem sempre madeira. Aham. Gente, garagem do, ó, é, lixo dos vizinhos, ó, tem esse daqui, nós vamos levar. Isso aqui é de colocar, se eu não me engano, né, se eu não estiver errada, não sei se é de colocar madeira, aqui na beirada da lareira, ou papel, assim, ó, revista em pé. Vamos ver com a Rosana, Rosana que sabe. Gente, esse lixo faz muito tempo aqui, né, tem. Quando vem, não tem nada? É, não, é porque eles começaram a picar, né? Não vai ficar mexendo. Tão pesado que tá rasgando. Será que é por causa da chuva? Como é? Será que tem um negocinho aqui de maquiagem? Acho que deve pegar. Olha que cheiro esquisito. Eu vim aqui no final de semana, nessa loja, tinha um monte dessas bolas aqui, ó. É, jogada. Um monte daqueles. Que tá aqui, gente. Um monte daqueles. Aquela gelatininha, é. Tudo aberta. Sério? Jogaram fora? O povo abriu sacola pra chupar um, sabe? E deixa o resto. Nossa. Povo ridículo, cara. A gente tá tirando a nossa reta agora. Né? Agora tá noite. Muito noite. Gente, tá tudo com comida? Tá esquisito, né? Uhum.
doida. Essa doida, mas eu medrosa do jeito que eu sou. Já passei aqui de uma moça se drogando. Você tava comigo? Não. Tava se drogando aqui, tava bem, bem feia, minha mulher. Aquela droga que fica assim, parecendo zumbi. A de zumbi, é. A canola. Então tem roupa aqui, ó. Viu, tapete? Tá duro de roupa, eu disse. Mas você acha que é lindo? Não é não, é usado. E é cool. Engraçado que tá na... Essa cola da bonita. Ixi, tá bem usado. Vamos pegar. Já pediu uma sandália do carro pra cabeça? Menina, nós ganhamos. Ganhamos, cadê? Tá lá pra nós testar ele. Até hoje, né? O negócio, nós vamos testar, gente. Se funcionar, nós temos mais um auxiliar aqui. Vou ter que pedir um outro, vamos pedir dois, que aí nós fomos dos dois da cabeça. É, nós ganhamos um, agora vamos olhar outro. Nós esquecemos de mostrar pra vocês. Oi, gente! Bem-vindo, gente, de volta aqui, conversando um pouquinho com a gente, né, Gi? Nós temos que contar um negócio, né, Gi? O que aconteceu, Gi? Conta aí. Gente, uma tragédia. Fomos, né? O vídeo tava no meu telefone. Era pra eu ter mandado, eu mandei os vídeos, só que logo, de vez eu esperar postar, eu fui e apaguei os vídeos do meu celular. Acontece. E os vídeos de nós pegando os alimentos sumiu do meu telefone, já tentei recuperar, não consegui, não sei o que que eu fiz, pra onde foi, o vídeo evaporou. Infelizmente não tem dessa vez pegando os alimentos, mas tem mostrando os alimentos. Que é o que mais interessa, né, gente? Sim, é bom, eles gostam de ver adrenalina, sabe? Sim, mas é, o resultado também é o que a gente espera, né? De todo o esforço, é o que a gente espera, é ver a mesa desse jeito aí que vocês vão ver, gente. E foi distribuído isso daí para várias famílias, para muita gente, inclusive eu e a Gi, né, Gi? Para nossa casa também, sim. Porque a gente também é filho de Deus, né, Gi? Sim, dessa vez foi bom para todo mundo. Muito bom. Então, vocês não perdem, gente. Tá um pouquinho mais curto, porque vai pular essa parte de pegando, mas não tem problema. O resultado é o que interessa, né? Sim, é, e nós tentamos ainda ir pro outro dumpster pegar outras coisas, só que também não teve muito sucesso. Nós pegamos, foi lixo de... Lixo não, né? É, coisas na beira da rua dos moradores. Isso, tá tendo muito gente aqui. Sim. É, gente que tá mudando, estão vendendo a casa, gente que morreu também, né? Sim, gente, muita gente que vai passando pra frente. E outras que estão redecorando a casa, então a gente tá pegando, porque tem gente precisando. Inclusive, um jogo que a gente levou, teve uma família que tá precisando muito e a gente tirou sim, da loja. E outra coisa também, Rosana, tem novas pessoas chegando que tá precisando, a gente vai passar também os que a gente tá pegando para eles. Uhum. É a nossa função também, né, Gino? É. Nós somos 50 para venda e 50 para ajudar. Teve até uma pessoa... Atrapalhar aqui, filho. Teve até uma pessoa que falou assim que é vergonhoso a gente pegar móveis e querer vender. Tem que levar em conta que a gente gasta gasolina, a gente perde o dia, a gente... O esforço, a saúde, nós toda vai em jogo, tá em jogo. E as pessoas acho que falam muita coisa sem olhar também calcular, o nosso lado. Calcular, né? Tem que calcular um pouquinho, né, Gi? Porque a gasolina também, gente, mesmo que aqui nos Estados Unidos é um pouquinho mais barato que no Brasil, tem que pagar do bolso. Sim. Então, tem o aluguel agora, o aluguel também da loja. Tem despesa de outras coisas, a luz, também. Água, internet, o lixo, o storage. Tem ainda o táxi, o imposto do carro imposto. Ainda tem que pagar, então é muita coisa. É óleo, é pneu, é tudo. Então, gente, a gente faz o que a gente pode. Sim, a gente pode até pegar, sim. A gente ama fazer isso, ama. É, tem que tirar pelo menos da gasolina limite. Também, entendeu? É, tem que fazer um pouquinho, porque senão daí vale a pena trabalhar, né, gente? Sim. Mas a gente tem prazer de fazer isso, gente. Então a gente vai fazer dentro da medida do possível, tá bom? Beijo a todos. Assiste aí, gente. Vocês não vão se arrepender, tá bom? Beijo, até a próxima. Gente, vim correndo aqui fora pra mostrar pra vocês tudo que a gente pegou ontem à noite. Gente, eu e a Gi, foi ontem à noite, vocês viram aí? Tava lotado o dumpster de comida. E eu vim correndo agora bem cedinho. Eu tô até com o olho inchado. Correndo porque tá chovendo muito essa semana. Vai chover a semana inteira. E ele dá umas leves assim, estiada. Depois ele volta. Dá uma olhada ali o céu, ó.
Já tá vindo uma nuvem negra, mas não na nossa cabeça. Dá uma olhada isso aqui, gente. Tivemos muita sorte. Olha aí, tava lotado. Vamos lá, bora ver. Começar aqui por essa mesa cheia de frango, cheia de carne. Dá uma olhada nisso, gente. Isso é bacon. Isso aqui é aquele que o Emerson gosta, ó. É a coxa do porco. E no limão com coentro. Esse aqui é frango com limão e coentro. Tem aqui, ó, com tomate e basílico. Olha, olha, olha quanta frango. Tem os coxas. E essas daqui toda temperada. Essa aqui teriyaki. Essa também de tomate com basílico. Uma coisa ali que eu não sei nem o que que é. Não sei, gente. Vou procurar saber o que que é isso aqui. Eu não sei. Aí tem aqui, ó, tudo isso aqui, gente, olha, de coxa, esse peito de frango. Aí aqui tem mais coxa, dá uma olhada, mais três bandejas de, ó, de frango. Aqui tem um frango inteiro, daqueles orgânico. Uma bandeja de carne, de bife. Uma caixa de salgadinho, a caixa tá danificada, mas o salgadinho está fechado. Vou tirar pra vocês verem. Ó, tá vendo? Fechadinho, uma coisa de tomate, uma massa de tomate, todos esses brownies, que é aquele chocolatinho bem baixinho, bem gostoso. Vem até com essas coisinhas aqui, ó. Eu nunca comi isso, gente, de verdade, eu nunca comi. Meu gosto é muito doce, mas a criançada gosta, né? O meu não come também, não. Aqui nos Estados Unidos eles gostam muito disso aqui, dessas coisas assim. Então, isso aqui a gente vai distribuir isso aqui. Eu não sei se a Gi come, eu acho que ela também não come, mas enfim, tem os americanos ama esse negócio. Olha tanto, tava na caixa fechada. Olha isso. Aqui a gente tem tudo isso de cebola. Olha só. Eu acho que aqui dentro tem, ó, é o saquinho fechado, gente, da cebola branca. Um bifinho com acebolado, não tem pra ninguém, né? Comida brasileira é a melhor. Olha só, gente, aqui vem um, dois, três, quatro. Aqui tem quatro pacotes. Aqui deve ter mais uns três ou quatro. É, quatro pacotes, ó, uma, duas, três, quatro, e tem mais uma solta aqui, e é isso, é desse tipo aqui a cebola. Temos umas cebolas aqui solta, tem pimentão, tem caixinha de tomate, tem desse aqui, tem assim, ó, que é aquele meio orgânico. Aqui tem mais tomate, olha, tomatões, aqui tem pimentão. Esse é o jalapeno, mas é tipo um pimentão mais doce. Aqui tem alface. Essa alface é difícil de estragar, gente, porque ela vem com a raiz. Então, ela dura bastante. E se ela tiver machucadinha aqui, a gente tira as de dentro, tá bem boa. Um saco de cenoura. Mais tomatinho. Esse é tomatinho pequenininho, cereja. Olha que bonitinho que ele tá, esse cacho. Aí aqui a gente tem três caixas que eu resgatei de ovos. Três e mais alguns aqui, ó. Então, na verdade, são acho que quatro, porque eu tenho uns aqui a mais, ó, tá vendo? Tudo isso de ovos, olha isso. Tudo isso de ovos que a gente conseguiu resgatar. E aqui tem todos esses pães de hambúrguer, olha, tá? É, coisa porque ele tava no lugar frio. Então tem todos esses. Tem esse bolo de limão, tem esse daqui, tem dois desse aqui, ó, que é uma bandeja. Tem aqui os donuts. Tem donuts, olha só. Aí aqui embaixo temos um pacote de açúcar. Esse açúcar é bom, gente, aquele mais escurinho. Tem aqui o saco de arroz. E pra cá, olha só, temos as frutas. Mamão, esse mamão tá machucadinho, mas ele ainda dá pra aproveitar. Aqui tem um saco de maçã, melão, três caixinhas de morango. Perdemos bastante na hora que abriu, mas tem ainda três. Tem esse saco de uva aqui, ó, que provavelmente a pessoa pesou, ficou muito cara, ela abandonou lá. Manga, mexerica, saco de mexerica e mais algumas soltas. Tem esse pote aqui de alcachofra que a gente achou numa loja, fechadinha. Aí tem um saco de uva, tem mais maçã, essa maçã Fuji que eu amo. Amo, gente, essa daqui. E aí tem todas essas maçãs aqui soltas. Tem mais esse saco aqui. Esse, essa aqui, ó. Tem uma estragada, tá vendo? O restante tá boa, só lavar. Aí aqui temos mais esses sacos aqui, esses dois sacos. E aqui embaixo a gente tem bananas e limão. E algumas cebolas. Olha só, as bananas ainda dá pra ser usada, gente. Que judiação, né? Aí aqui a gente tem os dois vasos, dois potes que a gente pegou lá, dois sacos, olha só, esse aqui é terra,
pra começar a plantar agora. E a terra aqui é boa, viu, gente? Muito boa. Planta aqui, ó, rapidinho cresce. É 3 meses de verão, mas 3 meses eles crescem, que é uma beleza. E também esse aqui que é de passarinho. Eu peguei uma já, já tô esperando pra mim pôr agora, quando parar a chuva, pôr pros passarinhos virem aqui comer. Esse aqui acho que eu vou dar pra Gi, que eu já tenho 2. Que eu salvei dos dumpster pra mim fazer isso aí. E aqui a gente tem as coisas de loja que a gente pegou. Olha só. Tem aqui uns balão, que é uns balão colorido. Uns balão com a letra T, aparentemente. Tem aqui uns balão. Tem esses dois, coisa de luminária. Pessoal, ela tá quebrada a luminária, mas o ferro, o fio, tá todo bom. É só colocar uma cúpula aqui nova. Dá uma olhada aqui, ó, inventar alguma coisa aqui. Eu vejo os vídeos do pessoal inventando isso aqui, gente, ó. E eu já tenho ela pronta, é só colocar aqui uma cúpula nova ou fazer uma arte aqui, ó. Então, nós temos essa. Achei esse pote lindo, maravilhoso. Ele tá quebrado aqui, mas ele é muito lindo. Eu vou aproveitar. Esse aqui quase que joguei fora ontem. Vocês viram lá. Eu acho que é de mexer drink. Tipo uma colherzinha de mexer drink. Olha que coisa mais linda. Toda de vidro. E aí teve um copo inteiro. Esse negócio aqui, aparentemente, é lixo. Né? Mas eu vou usar para decorar alguma coisa, porque já tá pronto o sisalzinho. Aqui nós temos 2 coisas de flores, olha, elas ainda estão aproveitáveis, gente. Pra que que joga? Olha só que dó. E aqui a gente tem esse espelho, que eu tô apaixonada. Olha só, se eu não conseguir achar o vidro, que eu acho que tem. Esse aqui é facinho de fazer, porque é redondo. Se não conseguir, eu vou fazer dele uma tampa de mesa ou uma bandeja bem grande. Dá uma olhada. Aí vou tirar os vidros e reutilizar ela. De repente, só colocar uma manguinha aqui. O que vocês acham? Coloca aqui, ó, outra manguinha e faz uma bandeja. Eu acho grande demais. Tem que ser uma sala muito gigante. Talvez ou uma tampa de mesa com resina aqui dentro. Ou a gente vai fazer um espelho mesmo, rústico. Deixa as ideias aí, gente. Comenta. Aí aqui a gente tem esse negócio que a gente achou no lixo dos vizinhos à noite. Eu acho que a Gisele deve ter filmado, eu vou confirmar. Se ela tiver, eu já coloco antes pra vocês verem a gente pegando. Acho que ela tem sim, parece que eu vi ela filmando, que eu tive que parar o carro longe. Eu acho que vou dar só uma espreada nele, ó, uma limpadinha, uma espreada. E vamos usar ele pra pôr livros ou guarda-chuva, não sei. E esse aqui também a gente achou no lixo dos vizinhos. Eu não sei muito bem o que que é, se é um porta-planta, é uma... Olha aí, ó, eu não sei, gente, o que que é isso? É indiano, pelo jeito. E não sei o que que tá escrito ali. Eu vou tentar descobrir, né? Porque a gente, às vezes, usa as coisas e não sabe o que que tá escrito. Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Olha a feira de hoje, o mercado de hoje. Isso aqui eu já tô... Aproveitar que deu uma estiada, que eu vim gravar. E eu já vou pôr nas caixas, que até deixei as caixas ali embaixo, ó. E já vamos distribuir, porque isso aqui não pode parar. Não tem aonde ficar. Eu ainda não consegui o meu freezer. Eu até dei uma proposta aí nenhum, mas a pessoa não aceitou. E ela tinha uma outra pessoa na frente, na verdade. E ela vendeu pra essa outra pessoa mais cara. É mais barato do que eu tinha oferecido. Porque que bonito, gente. Ela falou que ela tinha dado a palavra dela. E é isso, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo pra vocês, feito na calada da noite. Um beijo a todos, não se esquece de se inscrever no nosso canal, compartilhe com seus amigos, ative o sininho e deixe seus comentários, tá bom? Na medida possível eu vou lendo e respondendo cada um, tá bom? Mesmo as críticas. E que ela nos faz crescer, né, gente? Melhorar também cada dia. Mas é isso, as críticas boas ajudam a gente a melhorar bastante, tá bom? Beijo a todos, bye! Até mais, na próxima!